Pessoal, bom dia, vamos para mais um vídeo. Pessoal, Corolla XEI 1.8 2010, 910. É do Ibanez esse carro, ele veio através do canal. Esse carro veio fazer uma revisão e barulho na dianteira. Só que aqui a gente já começou olhando bateria e vela, né? Bateria do carro tá errada, não é essa bateria. E a vela que tá usando aqui é de Civic, pessoal. Deixa eu tirar o flash aqui. Olha lá. IZFR. A vela que usa nesse carro, vamos lá, a gente tá com o catálogo online da NGK aberto. Querem ver aqui? Ó, é a DIFR 6B11D. Pode ver, não tem nenhum outro tipo de aplicação, é essa aqui. Então, vela e bateria ali tá errada. A bateria tá com quantos amperes aí que tá a bateria? A bateria tá com quantos amperes aí? 48. Tá com uma bateria de 48 amperes. Não tá errada no carro, tá? Inclusive ela é até pequena. Então a gente vai continuar olhando aqui. Assim que tem a posição a gente já volta. Pessoal, aqui no Corolla do Ibanez ele autorizou, a gente já vai começar pelo flush. O que é o flush, pessoal? A gente vai colocar esse produto aqui no motor. Ó, Deus está abrindo ali, né? Deixa eu pegar um funil para ele. Um funil aqui, para ele colocar o produto ali. Vai colocar esse produto aí. Aí a gente vai ligar o motor, vai deixar funcionando cerca de 15 20 minutos. Aí a gente vai drenar o óleo, tirar o filtro e pôr óleo e filtro novo. Para quê? Eu quero fazer uma limpeza interna no motor, tá? Eu não sei como está esse motor, mas pela experiência não deve estar tão ruim assim. De qualquer forma, que a gente vai tirar depois a tampa de válvula para trocar a junta. E a gente vai conseguir ver melhor. Mas já vamos fazer o flush, porque depois aí a gente já drena óleo e filtro. Se tiver muito ruim, vai ter que tirar o cárter. Mas não acredito não, tá? Então é isso. A gente aplicou aqui, ele já vai ligar o carro, vamos deixar funcionando 15 20 minutos. Ele autorizou todo o orçamento, tá? Então eu já estou filmando aqui para mostrar que a gente colocou o produto, né? Para não ter dúvida sobre o produto. É isso aí, a gente já volta. Pessoal, aqui a gente já ficou ligado aí, ligou a ventoinha várias vezes. Agora o Adilson vai tirar o bujão. Fizemos o flush, né? Vamos ver como vai ser esse óleo aí. Vamos soltar o filtro também. Vou baixar um pouco. Tá espanado não, né? Tá bem pesado. É. Peraí, vai cá. Cuidado, Edson, tá quente, hein? É óleo bem preto mesmo, pessoal. Vou puxar aqui que senão vai pegar ali na... Óleo bem preto mesmo. Agora ele vai soltar o filtro, né, para não ficar... Produto que agora está no horário do almoço. Só que antes de almoçar a gente já vai deixar drenando tudo aí para não ter erro.
Olha lá. Prontinho, pessoal. Agora vai deixar aí. Na volta do almoço a gente fecha e põe óleo e filtro novo. Bom, aqui, pessoal, a Dilson já trocou a bieleta. A gente colocou da TRW e aqui, ó, já tá trocando a pastilha de freio. E vai lavar aqui, né? Aqui a pastilha de freio, ele já aplicou o anti-chill. E o filtro de combustível também ele já trocou. Então é isso. Vai dando sequência aqui, a gente já volta com mais Corolla. Pessoal, aqui no Corolla do Ibanez, ó, já tiramos o corpo bem sujo. Esse aqui tá feio, hein? Esse aqui, olha, é um dos piores que eu peguei. Os injetores. E aqui já está drenando o fluido de freio. Ele já fez procedimento nas rodas dianteiras. Agora está fazendo na traseira. Vamos tirar todo esse fluido velho para pôr o novo. É isso aí. A gente já volta com mais Corolla. Pessoal, aqui no Corolla a gente já está trocando o amortecedor aqui, ó. Só que o batente da haste, ó, tá todo deteriorado, ó. Esse eu não tinha visto, né, que só desmontando. A gente vai estar passando para o cliente. Vamos trocar, isso aí, a gente já volta. Até já. Pessoal, aqui a gente já está limpando os injetores do Corolla. Eu vou mostrar o corpo de borboleta que já foi limpo também. Ó, aqui, ó. E aqui os injetores. Vai deixar meia horinha no ultrassom, a gente já volta com mais Corolla. Aqui ele já trocou um lado do amortecedor traseiro, né? Agora ele vai trocar o outro lado, já está aqui na bancada, na Morse. Tá aqui, esse aqui ainda vai trocar e o daqui já foi trocado. Tudo lavadinho, tudo limpo. Então é isso. Ó, pessoal, aqui já estão as velas novas, né, do Corolla, que estava com a aplicação errada. A aplicação correta é essa aqui, ó. Já está com a pasta de cobre, o Lucas vai aplicar ali, né? O torque é de 25 newtons, tá? Eu não vou filmar aplicando o torque, pessoal, porque isso aí já é... A gente já filmou bastante, né? A gente vai dar o torque, como sempre. E atrás, ó, disso já está... Aqui já está o amortecedor novo, né? A gente colocou da marca Monroe. Tá lavando lá a mola. Esse batente também, a coifa, o protetor aqui é novo, né? Tá isso. Já já a gente volta mais com novidade do Corolla. Vamos testar os injetores do Corolla, pessoal. Meia hora de ultrassom, né? Vamos lá, o que deu menos? Deu 64. O que deu mais? Deu 67. 68. Não é o ideal, pessoal, mas
O carro não tinha defeito nenhum, né? Não tem, né? Defeito nenhum, não falhava nada. É isso aí. Vamos montar lá. Também se for pegar no pelo, você não fica com injetor, nem novo. A gente já pegou injetor novo aqui, vocês viram no vídeo. Novo, tirei da caixa, tinha diferença, entendeu? Que dirá esse injetor com quase 200 mil. Tem 190 mil esse carro. É isso aí. Pessoal, aqui é onde eu estou abrindo os produtos da STP para a gente colocar no Corolla do Ibanez. Isso aí. Aqui ele já desligou a bateria para pôr a nova, né? E aqui ele já pôs os polos em curto para quê? Para fazer o reset na borboleta. Esse carro não faz pelo scanner. Aqui já está montado os injetores, o corpo de borboleta e as velas, tudo lacradinho, tudo torqueado certinho. Fluido de freio também já foi substituído. Deixa eu ver se dá para pegar, olha lá. Filtro de ar também e o filtro de cabine. É isso aí, vamos dando sequência aqui. Se tiver mais novidade do Corolla, a gente está retornando. Pessoal, ali no Corolla, tudo ok, testamos. O carro ficou bacana, tudo em ordem. É isso aí, quem gostou, dá um like e compartilha. Obrigado, até o próximo vídeo.